Olá, como vai? Eu sou o Charles da MF International e estou aqui de novo para falar com vocês. E nesse tema desse vídeo, a gente vai falar um pouquinho de manutenção de lareiras. Mas antes eu vou pedir para você que está assistindo esse vídeo, clique, compartilhe, ative o sininho e também divulgue os nossos conteúdos com arquitetos, parceiros, clientes que tenham dúvidas. Então a gente vai trazer em cada vídeo alguma novidade sobre, que nem o caso de hoje, a manutenção, mas também casos de instalações, também de indicações, muitos conteúdos para a questão de lareiras de alto rendimento, que ainda é uma novidade aqui no Brasil. Então nesse vídeo, como o tema principal é a manutenção das lareiras, eu vou comentar um pouquinho do que é necessário ao longo da utilização, do passar dos anos, né, da utilização desse equipamento, que você que possui alguma lareira MF precisa fazer para manter o equipamento sempre em boas condições. Uma das principais manutenções é aquela periódica, que é basicamente a limpeza do vidro, que você pode fazer a limpeza com a própria cinza, até você encontra o vídeo como eu mostro, fazer essa limpeza com a própria cinza no nosso canal. Também você vai fazer a remoção das cinzas, e essa limpeza de vidro e também a limpeza das cinzas é periódica. Muito vai depender da sua utilização, pode ser uma questão de cada 2 dias, uma questão semanal, então depende muito de quanto você utilizar e principalmente também a qualidade da sua lenha. Então a questão de vidro e a questão de cinzas vai depender muito da qualidade da sua lenha. Se você tiver uma lenha muito úmida, tende a sujar mais o vidro da lareira, ele vai escurecer. Também, como ela tem uma umidade muito alta, ela vai gerar mais sujeira internamente e menos poder calorífero. Então essa manutenção periódica vai ter essas variações de quanto tempo você vai utilizar e também da qualidade da sua lenha, tá? Então, continuando na questão da lenha úmida, além da lenha úmida sujar muito o vidro da lareira, ela pode também entupir o chaminé da sua lareira, onde, com o passar da utilização, vai entupindo aqui e pode ocasionar o famoso fogo na chaminé. Quando isso ocorrer, vai ser um fogo que é muito perigoso para sua residência. Então, conforme a utilização de lenha úmida, aconselhamos você fazer uma limpeza periódica, a cada entrada de inverno principalmente, para retirar toda essa sujeira que se acumula na parede interna da tubulação. Essa limpeza, um profissional vai pegar uma escova no diâmetro do chaminé da lareira, ele vai fazer a remoção de todo esse picumã, ou em outras regiões chamado creosoto, vai cair aqui internamente e ele vai aspirar. Então, muito vai depender o tempo que você vai precisar fazer essa manutenção conforme a utilização da lareira e também a qualidade da sua lenha. Então, nós já falamos na manutenção da lareira, na questão da limpeza da chaminé, da limpeza do vidro, da remoção das cinzas. Também, uma manutenção que pode acontecer com o passar dos anos é a repintura do seu equipamento, principalmente nos casos das versões expostas. Você pode ver aí na tela, um equipamento sai com uma pintura preta fosca, só que com um tom mais vivo. Aqui, nesse exemplar, até eu peguei esse exemplar de exemplo aqui, para mostrar para vocês, porque este equipamento está aqui em funcionamento desde 2014. Já foi feita uma repintura e, como vocês podem perceber, ela ainda tem essa tonalidade de preto fosco e com um acabamento muito bom. Então esse equipamento desde 2014 só precisou fazer a manutenção de repintura e também a limpeza do chaminé. E claro, a manutenção periódica, quando for utilizada, da questão da remoção das cinzas e da limpeza do chaminé. Então, como vocês podem perceber, esse equipamento já está completando 10 anos em pleno funcionamento, com apenas algumas manutenções, como comentei, da repintura,
a limpeza do chaminé, eventualmente também a repintura deste chaminé, e a manutenção periódica, que é a limpeza do vidro e também das cinzas. Então, esse é um grande diferencial da MF. Além de todos os seus componentes virem importados, são produtos para durar muitos anos. Esse produto aqui, com certeza, vai durar mais 10, 15 anos. Então, você que tem alguma dúvida em adquirir um produto MF, saiba que os nossos produtos têm esse diferencial. Vão durar por muitas gerações na sua família.